Olá pessoal, olá você que segue o Flávio Bernardo, tá? Sempre muito obrigado a todos vocês que seguem o Flávio Bernardo, tanto aqui no programa de TV, quanto no meu canal no YouTube, o canal Flávio Bernardo, tá? Muito obrigado a todos, obrigado a você que é inscrito no canal, que deixa seu like, que ativou o sininho, recebe os meus vídeos, muito obrigado a todos, tá? O que eu vou mostrar aqui agora é uma novidade, eu sou um dos primeiros a mostrar no YouTube e o primeiro a mostrar num programa de TV. Estou muito satisfeito, muito feliz em mostrar essa novidade para vocês. Ó, o que eu vou mostrar agora é o água em pó. Você já ouviu esse termo água em pó? Eu nunca tinha ouvido falar. Conheci o produto da empresa Concrete Fiber, gostei muito e fiz de tudo para mostrar para vocês. Já recebi os produtos, o técnico veio aqui, já deu uma entrevista para o Flávio Bernardo, eu mostrei aí, o João Henrique. E agora eu vou mostrar utilizando esse produto chamado água em pó. O que ele faz na sua massa e no seu concreto? Ele vai reduzir em até 70% da água do seu concreto. Para quem não sabe, o que enfraquece um concreto é a quantidade de água que você põe. Se você coloca água em excesso para ficar aquele concreto molinho, para você trabalhar fácil, saiba que você está enfraquecendo a mistura, enfraquecendo o seu concreto, tá? Então, a relação água-cimento é o que determina se o seu concreto é mais forte ou é mais fraco. E a água em pó veio aqui para resolver isso, para facilitar a sua vida, tá bom? Se você utilizar o água em pó, você vai economizar na sua mistura aí até 70% da água, ou seja, o seu concreto vai ficar mais resistente e melhora o seu trabalho, a trabalhabilidade do concreto fica mais fácil utilizando o água em pó. É muito fácil utilizar esse produto. Aqui atrás da embalagem, produção, mostra a embalagem para o pessoal ver aí, ó. Aí pessoal, tá vendo aí, ó? Valeu, produção, muito obrigado. Ó, essa é a embalagem do água em pó da Concrete Fiber, tá bom? O site tá aí embaixo. Saiba mais desse produto que vale a pena saber. Aqui atrás da embalagem, ó, vai explicando qual é a forma de você misturar aí, ó, o produto na betoneira, tá bom? Para que você chegue no desejado, que é uma mistura bem homogênea, ó. Tem todos os passos aí, o tempo de betoneira, tudo mais. Ó, não é aconselhável mexer na mão, porque na mão nunca fica muito bem homogêneo como fica numa betoneira, tá? É só um conselho. E a betoneira numa obra ajuda demais, demais. Todos estão acompanhando o Flávio Bernardo a construção aí sozinho aqui da casa, tá? A betoneira ajuda muito, muito mesmo, tá bom? Então, acompanha aí, ó. Eu misturando o meu concreto, que eu vou concretar o baldrama, que é agora da edícula aqui do fundo, e vou misturar o água em pó da Concrete Fiber. Bom pessoal, desliguei a betoneira agora, foi mexido aí o tempo necessário aí que está na embalagem que eu mostrei, tá? E ele, o concreto já chegou mais ou menos do jeito que eu queria que ficasse, tá? Ó, olha só, do jeito que eu queria esse concreto ficou. Lembrando que eu estou usando traço de 20 MPa, eu vou repetir aqui, 20 MPa. Para um concreto de um baldrame, de uma edícula aqui que não tem muita carga, ele está ótimo e você acaba economizando. Então, 20 MPa. O que significa o 20 MPa? Imagine aí que você com um dadinho de concreto de 1 cm³, não é centímetro quadrado, outra vez eu falei errado, tá? 1 cm³, um quadradinho desse concreto, você pode pôr 200 kg em cima e ele resiste. Isso que significa o 20 MPa, tá bom? E esse 20 MPa, como eu chego nesse 20 MPa? A mistura correta é um saco de cimento, a brita são 7,3 latas, quase 7 latas e meia, e de areia, 5 latas e meia de areia. Essa mistura, junto com a água, no caso seria 2 latas de água.
tá? Para dar esse traço de 20 MPa. Mas como eu utilizei água em pó da Concrete Fiber, eu gastei menos de uma lata. Menos de uma lata. Essa água em pó melhora muito a trabalhabilidade do seu concreto e chega naquilo que você quer, ó, do jeito que eu queria, chegou aqui, sem usar muita água. Pensando na sustentabilidade, que essa casa que o Flávio Bernardo está fazendo aqui é pensando na sustentabilidade, tá bom? Por exemplo, o concreto que eu vou usar aqui no meu baldrame eu não vou utilizar a tábua. Eu estou fazendo ele o chamado contrabarranco. Eu uso a própria terra, na terra eu uso o meu baldrame sem utilizar madeira, pensando também na sustentabilidade. E a água em pó aqui, economizando água. Vocês viram que até a embalagem é biodegradável, ela vai no meio assim, ela se mistura, nem a embalagem fica aqui, aqui para o vento jogando ela aí, poluindo o meio ambiente. Então até nisso a Concrete Fiber pensou, tá bom? Muito obrigado a Concrete Fiber, e agora eu vou concretar o baldrame.